Karen, esperen ahí. Why can't you assholes be on time for once, eh? Arms out, let's go. Okay, wait over there. They will bring it soon. Go on. I am in. The app is on your phone. Let us do some window shopping, yes? Have a look in the basement. No need to change the winning formula, yes? This is why he keeps them, and why they are so convenient to steal. Hard cash? Always welcome. I will mark location. Você pode ser detectado e voltar pra lá e já sair, ou pode fazer a averiguação desse local aqui que eu vou fazer agora pra facilitar na hora de fugir. Thank you.
caso eu fui detectado, então eu vou sair porque o que eu faria lá era... Fui detectado, decidi porque é só vir aqui ou aqui, tá? Mas é isso.